gente, depois de cuidar do meu irmão, tratar de passarinho, lavar pano de passarinho, tomei um banho, finalizei meu cabelo, entendeu? Estou suave agora, olha isso. Não vai parecer muito porque meu cabelo está molhado ainda. Ele vai ficar só enrolado só quando ele, né, ficar seco. Quiser. Ele vai ficar seco. Daí eu já vou levar o shampoo lá pra minha avó. Então, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e tchau!